Se tem algo que todo ano eu acabo fazendo é te pegar os jogos da série Ace Combat para rezerar eles. Pode ser apenas um ou até em vários deles. Inclusive zerando eles em outros sistemas fora do que foram lançados originalmente. Seja via de emulação ou até mesmo em outras plataformas. E no meio dessa brincadeira eu peguei para rezerar de novo a versão japonesa de Ace Combat 3. Mas dessa vez, além de ter o intuito de testar uma hipótese que eu tinha de conseguir ranquear nas 52 missões do jogo, eu realmente iria conseguir outras aeronaves, era também de rever de novo toda a história e fazer uma review focada apenas na versão japonesa do Ace Combat 3. Algo que uma espécie de um remake da análise que eu tinha feito anteriormente do Ace Combat 3, digamos assim. Principalmente pela minha própria evolução como roteirista de vídeos. Tanto falando aqui de Ace Combat e coisas de nicho lá no Cafofo do Nelo. E junto disso, a minha experiência acumulada nesses últimos anos que eu tinha revisitando cada jogo da série para fazer uma review em específica. Principalmente fazendo isso porque, bem, aqui no YouTube é uma série tão nichada quanto Ace Combat e jogos de avião no geral. E vamos logo comentando que esse vídeo não será o meu único vídeo meu revisitando um jogo da série. Eu pretendo ir fazendo dos outros jogos também, mas claro, sem uma ordem específica também, vai depender meio que às vezes da própria vontade minha. Mas provavelmente os únicos que vão ficar de fora são o Advance. Provavelmente não, com certeza os que vão ficar de fora vão ser o Advance, porque realmente eu detestei jogar aquela jossa. E o Ace Combat Infinity, porque ele teve seus servidores fechados. Apenas se alguma pessoa muito maluca aí decidir relançar o jogo com aberto e tal. E o Assault Horizon entra muito mais numa zona de um talvez. O vídeo original mais completo, ele vai continuar ainda assim existindo aqui. Eu não vou ficar apagando reviews antigas, pois eu quero que elas fiquem logo preservadas, para quem quiser ver comparação e tal. Se você chegou aqui e tá vendo vídeo novo, dê uma olhada no vídeo antigo também para ver minhas mudanças de opinião e tals. E se você tá vendo vídeo antigo, vem aqui dar uma conferida no novo. Além que esse vídeo vai ser mais uma review só mesmo do que eu separando em tópicos para falar do jogo no geral e eu comentando algumas coisas como eu sempre faço aqui. O que vai resultar até num vídeo bem mais curtinho. Eu pretendo também falar dos outros jogos da série Ace Combat também, como falei. Provavelmente o próximo jogo que eu vou estar falando é o Air. E agora aqui vamos revisitar Ace Combat 3, e claro, com spoilers do jogo e também até com uma discussão sobre Ace Combat 7 e o futuro da série. Ace Combat 3, ele originalmente foi lançado no ano de 1999 pela Namco para o PlayStation 1. Ele é o único jogo da série Ace Combat a ter todas as cenas totalmente feitas em anime pela Production IG. Inclusive, essa Production IG foi a mesma equipe que fez a animação de Ghost in the Shell. Ace Combat 3, ele é até hoje o jogo mais fora da curva de toda a franquia, desde seus temas principais ou até mesmo pelo visual que temos das aeronaves, tendo algo mais puxado para um cyberpunk. Isso se deve ao fato do jogo se passar no ano de 2040, onde as corporações praticamente substituíram os governos. Mas graças a isso, uma guerra de atrito começou entre duas grandes corporações que visam ter o controle total do continente de Yuzia, que é o continente que nós vimos lá em Ace Combat 2 e depois acabou sendo colocado que é onde acontece o Air Combat, que são a General Resources e a Nilcom. Mas entre essa escalada de tensões, uma outra organização que é a Yupel criou a SARF, a qual tenta evitar com que uma guerra total ocorra. Mas debaixo dos panos, algo maior e sinistro está acontecendo. Isso é algo que a gente vai vendo os personagens comentando mais ou menos já desde o início do jogo. E quando eu falo que ele é um jogo mais fora da curva da franquia, não é algo no sentido ruim, mas até num excelente sentido. Pois se a gente voltar no tempo, os anos 90, 80, tanto no Japão e no mundo, estava tendo um boom de ficção científica. E no Japão estávamos tendo as febres de filmes e OVAs e até que alguns faziam bastante sucesso utilizando esse tema de cyberpunk distópico, como Akira, Ghost in the Shell, Megazone 23, Macross Plus. E Ace Combat 3, ele praticamente chupa todos esses tipos de elementos que estavam fazendo sucesso, tanto em sua história, até mesmo nos visuais e músicas. Comparando com seus antecessores, a qual tinham sua base nos jogos de fliperama com aquela pegada toda mais arcade, deixa seus visuais, até as músicas puxadas para algo mais animado. Inclusive, foi graças a esse tipo de discussão lá no vídeo do remake do Ace Combat 2
que eu acabei percebendo também por que Ace Combat 3, e até mesmo rejogando, por que Ace Combat 3 ele é o jogo mais difícil, ou impossível mesmo, de se fazer um remake. Que bem, todo jogo de Ace Combat, assim como qualquer outro jogo ou obra, carregam coisas que foram da época de seu lançamento. Isso não é algo que você tem que ver com olhos negativos, pois coisas que deram certo naquele período não vão ser captadas totalmente com remakes ou até mesmo reboots. Sempre as pautas, modas daquela época vão ter algum tipo de influência em seu produto. E com Ace Combat 3 foi praticamente a mesma coisa. E trazer Ace Combat 3 para a atualidade, por mais que tenhamos a pauta dos drones e o perigo das inteligências artificiais, que foi algo que foi trazido também para o 7, trazer toda essa essência de anime sci-fi dos anos 90, os gráficos também, tentar manter um gráfico muito parecido com o Ace 3 é algo muito difícil. Só você fazer uma comparação muito dos animes dos anos 80, 90, 2000, 2010 e os de 2020, você vai ver que tem muita mudança no tipo de traço. Inclusive, muitas vezes um traço de um anime sci-fi no período de hoje é diferente. Além que esse Combat sempre agora tenta puxar mais para um gráfico mais realista, com aquela ideia de tentar fazer propaganda também para o pessoal que faz os caças, como uma Saab, uma Lockheed da vida e tal. E tentar trazer isso para os dias de hoje é algo que é bem difícil, principalmente mantendo essa questão de essência. Outro fator mega único e interessante em Ace Combat 3 é a de suas escolhas. Cara, por mais que em alguns momentos nós passamos pelas mesmas missões, ver elas de pontos de vista diferentes e resultados diferentes dá uma baita diversidade na história. Mesmo esse combate atualmente seguindo mais o caminho de história linear, com o último que você tem mais ou menos algumas missões que afetam o rumo da guerra sendo esse combate X, as decisões aqui no 3 causam um grande "e se nós fizéssemos tal coisa?". E assim como qualquer outro jogo da série, nosso piloto acaba afetando muito o destino daquele conflito, mesmo com certas coisas já sendo pré-estabelecidas no final, ou certas coisas acontecendo independente do que aconteçam, o que leva ao ponto de como esse jogo é o futuro da franquia, assim como esse Combat 7. No final desse Combat 3, como eu já falei, que vocês devem estar achando meio sem sentido, tipo, como assim pré-determinado, como assim decisões e tals, esse Combat normalmente sempre tem aquele negócio início, meio e fim, mas aqui ele chega nesse negócio do "e se a gente fizesse tal coisa, o que que seria, aconteceria?". E no 3, após pegarmos todos os finais, Simon nos contata e revela que nós somos na verdade uma inteligência artificial dentro de uma grande simulação. Isso pode ser algo até frustrante para quem estiver jogando, como eu conheci um amigo meu que ele não curtiu muito o final. Mas quando vemos que o objetivo dele, além de matar o Jason, era te mandar pro mundo real para ver o que acontecia, nós vemos que o maior perigo do Strange Real não são as nações, soldados, etc. Mas como esse Combat 7 não mostrou que uma máquina descontrolada pode causar um grande estrago, imagina uma máquina que evolui pra caramba em um combate à solta, e o trabalho que o lado do oponente vai ter que ter pra enfrentar aquilo. Principalmente que vimos em algumas citações onde o Kono diz que ele com esse Combat 8 vai ter ligações diretas com o 3. E provavelmente o 8 vai mostrar o que está acontecendo do lado de fora da simulação. Além que falando no Simon, o 7 confirmou que tanto Simon e a Yoko eram alunos do Dr. Skruger, e eles estavam envolvidos no projeto do ADF-X10. Então será que a Nemo esse tempo todo não será uma versão perfeita da inteligência artificial do Zoe, que a gente viu lá em Ace Combat 2 e depois voltou no 7? E o mais interessante desse ponto todo é que o final de Ace Combat 3, quando todas as cenas que temos o envolvimento do Simon, nós notamos que ele age de uma maneira meio estranha, como por exemplo na cena da missão Zero Gravity, onde do nada ele te manda lá na videochamada do "você tá fingindo que não está, mas você tá me vendo, né?". E depois, durante toda a conversa, ele se mostra que já te conhece de alguma maneira. Inclusive, toda vez que ele aparece, vocês notam que ele sempre tá dando umas olhadinhas pro lado, como se ele estivesse checando que ninguém tá se aproximando. Ou até mesmo no final da Rota Ouroboros com a Cynthia, em que ele fala que não pode perder um objeto de testes valioso. O jogo a todo momento vai lhe jogando que você é uma inteligência artificial, o que inclusive até causa um certo desconforto, pois todo momento que você nunca jogou o jogo, você fica: o que realmente tá acontecendo? Até mesmo no final da Rota Ouroboros com o Jason, você enfrenta ele dentro da Electrosphere, mas não te explicam nada.
Além que a Scuba 7 já mostrou, como falei, o que acontece quando dois drones com super habilidades de certos pilotos acabam tendo. Então imagina um cara que literalmente ele enfrentou o mesmo conflito 5 vezes e viu respostas diferentes no mesmo conflito. Outro lado interessante da Scuba 3 é que nós vimos nos dias de hoje que é justamente a ascensão da internet, como as nossas vidas ficaram interligadas a elas. No jogo existe a Electrosphere, que basicamente seria a nossa internet hoje em dia. E como tudo é feito por lá, desde anúncios sobre notícias e até mesmo bate-papo online via chamada, na época vamos lembrar que a internet estava dando seus primeiros passos. E no final, olha só nos dias de hoje, China, se nós estamos na mesma situação que vimos nesse Combat 3. Só não chegamos no vídeo de fazermos e-mail mandando vídeo, claro. No máximo, mandar um áudio aí pelo WhatsApp, pronto, e em videoconferência para falar com a galera. O mais interessante da série Ace Combat é que muitos elementos que antigamente eram apenas sonhos estão cada vez virando realidade mais rápido. Inclusive isso é mencionado por Simon antes de da missão Guardian Angel, onde ele fala que muito da imaginação humana molda a nossa realidade e o futuro. Desde livros e séries, esse tipo de coisa tá indo pro mundo real. Até mesmo tem uma discussão sobre um ciborgue, como seria um ciborgue na vida real. E ele até dá um exemplo: se a ideia de um ciborgue é colocar partes mecânicas no humano, uma pessoa que usa óculos, ela já não seria uma ciborgue? Isso foi até uma coisa bem interessante se a gente parar pra pensar. E agora foi uma discussão interessante que esse jogo mostra, eu cheguei a anotar só pensando nisso durante quando eu tava escrevendo o texto aqui pra review. O caso da sublimação na simulação seria de mandar seu corpo pra Electrosphere. Pode ser um grande delírio meu aqui, mas se tem algo que é bem comum nos dias de hoje é de literalmente as nossas vidas estarem ligadas à internet. Querendo ou não querendo, nós temos que ter algum meio eletrônico para fazermos até mesmo as coisas mais simples. Como por exemplo, a de comprar uma simples refeição em um restaurante para eles poderem entregar nas suas casas. O jogo é esse elevado ao radical, onde a pessoa morre para alcançar esse estado de estar dentro da Electrosphere. Mas no mundo real vemos que Diesel, ele literalmente teve uma cópia mandada para lá. Enquanto o original acabou morrendo em um ataque terrorista momentos depois que sua cópia foi criada. E se formos bem exagerados aqui, quando usamos a internet, nós não estamos já deixando um outro eu lá? Mesmo que após a nossa morte ele vai continuar de alguma maneira existindo, por mais que sejam somente rastros nos dias de hoje, muito já se pensa nessa questão de realidade virtual. Mas e se fosse possível de a gente decidir criar uma cópia nossa da internet? É algo possível no futuro, não é? Não que vai ser feito agora em 2030, bem, provavelmente pode, mas é algo que só o futuro nos dirá. Outro tema que o jogo toca é sobre justamente a ganância humana por dominação. E por mais que todo mundo tente a se pegar de bonitinho, bonzinho e tals, as grandes corporações não dão a mínima pra você. E isso é justamente o que vemos nos dias de hoje na vida real. Na história de Ace Combat 3, vimos que USA está em uma guerra fria entre a General Resources e a Nilco pelo controle total do continente. Às vezes tendo um ataque aqui e ali, mas sempre sendo suprimido pela Yuppil. E também vemos que todas elas, inclusive a Yuppil, tentam se fingir de sozinhas ou se diferentes porque eu sou melhor que a outra e tals. Mas que por dentro todas elas são uma farinha do mesmo saco. A Yuppil sendo controlada e manipulada por uma pessoa que quer que todas as empresas se destruam. E para isso ele usa das intervenções militares da SARF para ir enfraquecendo ambas. E que na rota final com a Yuppil, vemos que Park, essa pessoa, foi chutada tanto da Nilcom e da General, e agora iria usar a Yuppil como um plano de ter todo o continente em suas mãos. O que vemos que ele acaba não conseguindo, pois tanto na rota da Yuppil e Ouroboros o impedimos disso. E tanto a Nilcom quanto a General se vendem pro público como boazinhas, com ideias diferentes uma das outras. Mas ambas, quando chegamos no final da história, vemos que elas são todas iguais e gananciosas. E não é exatamente isso na vida real. Quantas empresas por aí dizem que se importam com você, ficam usando aquelas palavras difíceis e bonitinhas, termos em inglês para parecerem sofisticadas e gourmetizadas, mas no final são todas iguais às outras, entendem as mesmas coisas, fazem os mesmos produtos, mesmas vezes de maneiras similares e tals. Quantas vezes um influenciador que a pessoa tanto admirava por dentro, ela acaba sendo uma desgraçada? Inclusive até mesmo outra coisa que acontece no jogo, as pessoas que procuram a paz sempre acabam de alguma maneira sendo silenciadas. E a causa da morte ou desaparecimento é sempre encoberta por alguma notícia falsa. Isso deixa coisas pequenas como alterações de casos criminais ou até mesmo envolvendo casos muito grandes e complexos.
Agora, saindo disso tudo, da parte de história e tal, assim, vamos falar aqui logo da gameplay, que é a parte mais importante, né? Porque um jogo não é um filme. Ace Combat 3, assim como falei no meu vídeo original, e repito aqui, é praticamente algo que foi bem experimental, mas que ele conseguiu acertar em cheio, com todas as decisões tomadas aqui sendo levadas para outros jogos e ainda por cima sendo muito melhoradas. Deixe a inserção das armas especiais e até mesmo de você ver os caças em 360 graus. Normalmente ficam criticando o jogo antigo ou o primeiro jogo de cada franquia dizendo: "Ai, é datado", quando usam isso, mas cara, vamos lembrar que toda a primeira tentativa ou primeiro jogo comparado aos outros é sempre aquele negócio tentativa e erro. Vai ter a sessão de playtest para ver como o pessoal se acostuma e tal. Coisas sempre vão dar certas, ideias vão dar erradas. Algumas coisas eu ainda reclamo um pouco, como às vezes os mísseis, por exemplo, serem meio cegos se desviarem do cara que literalmente tá ali parado, ou a falta de incentivo em você usar as outras armas fora os mísseis padrões, ou os mísseis de curto alcance. Você pode até testar tipo uma bomba ou extras outras armas, mas meu, muitas vezes você vai usar o míssil padrão, já vai dar tudo pro gasto. E a adição de armas futuristas e até mesmo a pilotagem, que é o coffin nesse jogo, influenciou muito o futuro da série. Por exemplo, as armas a laser que a gente viu depois com o Falcon foram começando a se tornar até um pouco mais comuns. E também pode até vir gente reclamando que: "Ah, isso não tem nada a ver com a série Ace Combat". Vamos lembrar que jogos como Ace Combat 2, 4 e 5, muitas daquelas aeronaves já eram consideradas avançadas para a época, mas que atualmente não são mais tão usadas assim. Só pegar por exemplo o F-16. Antigamente ele era uma aeronave que você pegava lá pela missão 4, 5 do jogo. Até mesmo lá pela 7, 8, dependendo se fosse tipo um Ace Combat 5, onde você tem trava de aeronave. Mas nos jogos atuais você já começa logo de cara com ele. E nos dias de hoje a gente vê que o F-4 normalmente é sempre jogado de lado, sendo uma aeronave DLC. Ou, por exemplo, no próprio remake do 2, uma aeronave você desbloqueia bem no momento, tipo missão 4, 5, é uma aeronave que custa quase nada. E esse Combat 3 ele mostra algo muito mais avançado, algo que sinceramente eu não vejo problema. Esse Combat X mostra essa parte onde a gente já vê que Strange Real tá ficando avançado com a introdução dos protótipos da Neo, com a Pali, Scariburn, Forneus e tals. Mas aí depois a gente vê que a evolução foi tanta que, meu, é igual agora. A gente vê um Air Combat, por exemplo, a gente fica: "Nossa, que tecnologia antiga". Mas na época aquilo era top de linha. Graficamente, no Play 1, inclusive, ele é o jogo mais bonito da série. Tanto pelo seu gráfico, que consegue puxar bem essa ideia de proposta futurista, e o estilo anime. Além que também os efeitos do sol, quando você olha diretamente para ele ou vira a aeronave, que ela deixa você mais cego, você não consegue assim enxergar direito, e você tem que acessar até que se mover pelo próprio som da mira, e você vê essa mira vermelha muito mais clareada por causa do contraste do vermelho com o amarelo. Até mesmo os outros efeitos também, como a de chuva, o reflexo da água na Ghost of the Past, são um espetáculo à vista. Quando você atira, você arma laser, que você vê o laser se dissipando na superfície. Na Zero Gravity também, onde a posição de sua aeronave acaba tendo uma iluminação bem distinta dependendo da posição que você deixa a aeronave. Tem também a interface simulando uma que seria uma internet futurista. Desde quando você começa o jogo, onde você literalmente você quer criar um novo usuário ou você quer baixar alguma coisa? E até mesmo o visual dos caças, mesclando aeronaves reais, como por exemplo o F-22, mas colocando elementos futuristas. É algo que mescla com todo esse visual proposto para o jogo. Até mesmo cada temática dos caças de cada empresa dá uma identidade única para ela. Seja a Neo utilizando aeronaves com temática de peixe mais futurista por ser uma empresa que em sua história que a gente vai vendo ela é mais vista como um ramo mais de ciência e pensando no futuro. A General usando variantes de aeronaves antigas para a época, mostrando que ela já tá aí faz um bom tempo, algo que depois a gente vai vendo que se confirma até no próprio set, isso é mostrado. A Yuppie usando alguns caças mistos e alguns originais que mostram a posição de aliança com ambas as companhias. E antes de rejogar, eu me perguntava como que eu colocaria isso em conjunto com o que foi mostrado com esse Combat 3. Mas vendo alguns lugares eu noto que ele segue ainda um padrão bem atual até. Como o jogo tem toda a parte de limitação do hardware, é só citar como mais importante. Tipo assim,
Se você notar o Ace Combat 7, a Port Edwards lá e a Port Edwards 2040, você vê que não tem tanta diferença. E muitas vezes é uma própria evolução que vai demorando um tempo. A gente já tem aí o sistema Coffin que foi evoluindo. Só pegar o próprio sistema Coffin que a gente vê já no Forneus é bem diferente do sistema Coffin que foi depois mostrado no XFA27. E no Falcon, o próprio drone mesmo, o ADF-11F, a gente já vê que ele é bem futurista também. É que negócio, de 2019 para 2040 vai tendo uma grande evolução. E sua gameplay ele é basicamente a base de tudo que vimos até hoje nos jogos da série. Refinando e o que tinha sido introduzido em Air Combat e Ace Combat 2, mas agora temos também, além disso, as classificações de cada aeronave que você pode controlar. Ou até mesmo escolhas de armas especiais, até mesmo missões que você está travado com armas especiais específicas que retornam em outros jogos da série, como por exemplo no Ace Combat 7, onde você pode usar o míssil de penetração de base de bunker, ou também no Ace Combat 5, onde a gente tem a missão Solitary, onde você pode usar uma câmera para tirar foto de alvos inimigos, apesar que até hoje eu ainda só uso os mísseis base e os de curto alcance. Pois ele praticamente já vão quebrar um baita de um galho, ou você praticamente já consegue zerar o jogo só usando elas. E mesmo assim, vira e mexe os mísseis erram em alvos parados. No geral, esse Combat 3 é um estilo de fora da curva que eu acho muito mais interessante que mudar todo o tema de um jogo, igual foi o Advance ou Assault Horizon. Pois ele praticamente introduziu de uma maneira bem complexa todas essas ideias de tramas humanas e de guerras para os jogos futuros. E todo o universo desse Combat 3 ele é extremamente detalhado até os últimos detalhes. Desde o controle dos caças, as diferenças dos sistemas de controle, as corporações ou até mesmo os personagens têm uma profundidade bem densa. E só chegamos a ver algo similar depois em Ace Combat Zero com os Assault Records, onde cada piloto nomeado que você abatia lhe dava mais detalhes do mundo em si. Até mesmo os ases inimigos lhe dão mais detalhes quando você abatia eles e também nas entrevistas. Rejogando ele, eu compreendo ainda mais o motivo do Kono dizer que é muito difícil um remake dele. Não é por causa dos caças que são todos fictícios ou por ser um estilo mais anime. Ace Combat 3 é o resultado de uma era em que o mundo era dominado pelo sci-fi e era a moda da época, igual a gente tem nos dias de hoje com os filmes de herói. E assim como eu comentei no meu vídeo de remake da Ace Combat 2, fazer um remake muitas vezes você vai tirar isso, justamente porque você está arrancando as influências daquela época e tentando trair para um conceito mais atual. O que normalmente vai deixar aquela sensação muito mais casca vazia. Nos dias de hoje vemos que esse tipo de obra é algo mais nichado mesmo. E as discussões no ramo militar são mais puxadas para o que estamos vendo em Ace Combat 7. E a única maneira de continuar o Ace Combat 3 não é por um remake ou um reboot, mas sim de uma bela continuação de onde o jogo parou, com a Nemo indo para o mundo real e ver o que o Simon quer aprontar com tudo aquilo. E sobre isso de marcas de sua época, isso é algo que vejo muitas pessoas usando como reclamação para falar mal de uma obra, junto com ai, datado, ai, envelheceu mal. Mas cara, vamos lembrar que tudo carrega marcas de sua época. Jogos que jogamos hoje em dia vão carregar discussões e até pensamentos que eram comuns. Transpor esse tipo de coisa para um outro período é uma tarefa muito difícil. Revendo o jogo me fez ainda mais gostar dele justamente pelas ideias propostas. Além de mostrar que, cara, muitas vezes um delírio de uma obra de ficção científica antiga pode se tornar de alguma maneira uma realidade. E Ace Combat 3, assim como a série Ace Combat no geral, ele acabou acertando uma boa parte da tecnologia dos dias de hoje. A humanidade quase que totalmente sendo ligada às máquinas, máquinas dominando, quase que dominando e fazendo nossas tarefas, corporações ficando tão relevantes quanto as nações, a internet sendo parte da vida das pessoas e ainda mais, o uso da inteligência artificial para fins militares e como elas podem se tornar ainda mais perigosas que o humano. Apesar que ele ainda pode ser um futuro distópico, vemos que num futuro vamos chegar nisso tudo. E também é até entendível também porque teve aquele choque do pessoal lá no Japão aparentemente não ter gostado muito do jogo. Air Combat e Ace Combat 2 praticamente são aquela mesma ideia de jogos de fliperama. Você só tem mais ou menos um contexto por trás e o contexto vai ter das missões. Do nada ver um jogo com uma baita de uma história e complexidade pode ser um choque para alguns. É tipo você tá jogando um joguinho muito simples em que você só anda, pula e atira e no próximo jogo do nada vira um... Os caras montam uma história super complexa.
Além do mais, esse Combat 3, assim como todos os jogos da era PlayStation 1, carrega um grande do legado dos anos 90, onde obras cyberpunk japonesas dominavam o mercado oriental, e às vezes até fazendo sucesso ao redor do mundo, como foi Akira aqui no Brasil, por exemplo, justamente pelos seus temas e discussões até mesmo muito mais humanos. Em sua gameplay, eu digo algo, esse Combat 3 andou para que esse Combat 4 em diante pudesse correr. Ou poderia dizer que Ace Combat 3 taxiou para que Ace Combat 4 em diante pudesse tomar voo? Fala aí, povo! Beleza? Esse daqui foi nosso primeiro vídeo da série revisitando Ace Combat. É uma série que não vai ser tão comum assim aqui no canal. Vira e mexe, podem aparecer mais vídeos desse tipo. Mas é aquele negócio, eu não posso dar uma previsão mais ou menos de quando que vai aparecer. Ela vai ser uma série também que vai ser um pouco mais recorrente aqui no canal, junto com a que eu preciso voltar, mesmo que eu tô percebendo que não tá dando tanto feedback assim, mas eu vou continuar mesmo assim, que é a série de ensinando o pessoal a jogar Ace Combat. Eu já tenho mais ou menos tudo planejado, esquematizado aqui e tal, e o máximo que eu posso comentar é que o próximo vídeo que eu vou estar tendo que revisitar daqui da série é o do primeiro Ace Combat, lá do Air Combat, vamos chamar assim, porque chamar só de Ace Combat aqui o pessoal pode ficar, qual? O primeirão, porque eu acabei descobrindo que eu falei algumas coisas erradas também. E eu que decidi fazer um remake. Ele vai ser um remake muito mais, tipo... Vou comentar algumas outras coisas mais dele que eu acabei descobrindo e tals. E eu talvez tente explorar um pouco mais dos segredos dele. E aqui vai deixando esse meu aviso. Além que nosso próximo vídeo aqui da série principal de Ace Combat vai ser falando do Northwings. Ele é um jogo que vai demorar um pouco mais para aparecer, já que eu nunca zerei o Northwings. Ele é o último jogo da série Ace Combat, tá me faltando zerar, junto com o Air Combat de arcade, que até hoje parece que o pessoal não consegue emular ele, mas depois eu posso tentar fazer algum teste aí para ver o que dá. E aí depois, claro, que vai ter falando do Ace Combat 7 e tal, e continuar indo até o futuro da franquia e ver o que vai acontecer. Eu pretendo, claro, expandir o canal também, além de ficar nessas reviews e falar lá tutoriais de falar, de continuar falando das outras coisas específicas, como Assassin's Creed Guerra de Belka, curiosidades de jogos. Eu pretendo continuar cobrindo ainda esse Combat 3, porque tem mais uma coisa ainda que eu preciso falar dele, vai ser um vídeo mais rápido. Na verdade, vão ser dois vídeos. Um deles é uma coisa que vai ser meio mind-blow, e a outra vai ser meio que uma espécie de um mini-tutorial, que é explicando como que se faz para pegar ranquear em todas as missões do jogo. E isso, agora eu vou ficando por aqui. E lembrando pra galera aí, quem quiser assinar, a gente tem aqui os membros do canal, sempre tá o link aí na descrição também, vocês têm vários. Vocês não são obrigados a assinar também, assinem quem quiser. E agora realmente eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Fui!